Tatiana. Tá bom. Precisa mais. Ah? Precisa mais não. Ah, pode ser, tá com. Não, mas pode cancelar. Eu e? Gostei desse material aqui. Gostou não? E de mim? Tem que ser bem competitivo esse aqui. Dentro. Tu gosta de rei aqui? Vai? Ele estica. Estica não, só. Não, até que assim, ó. O capacete fica pendurado aqui. Acho que essa bicha aqui não vai aguentar, não. Tô te dizendo, porque esse daqui que eu não gostei. É muito frágil.
Ela vem. Bolsinha chegou. Chegou meu bolsinho. Dá uma olhada. Tá esperando ela mesmo. Tudo bem.
Toma, safado. Toma, safado. Thank you.
Tá não. Hã? Tá não. Não tô. Uhum. Mas por quê, ó? Tá legal. É uma palavra que trabalha com uma noção.
Agora vamos para dormir. Aguenta mais? Tá bom.